Vamos agora a Blumenau, a reportagem ao vivo do SBT Meio Dia com novas informações. Vamos sim, Fernando. E agora a gente fala de uma paralisação dos agentes de trânsito. Grace, que paralisação é essa, Grace? Isso mesmo, Cibele. A gente fala ao vivo aqui de Blumenau mais uma vez para trazer essa informação, porque os agentes de trânsito, eles anunciaram que podem entrar em greve nos próximos dias. A Secretaria de Transporte e Turismo ouviu ontem à noite os representantes da Guarda Municipal para ver aí quais são as reclamações deles. E os representantes, então, entregaram um documento com todas as reivindicações da classe. Hoje à tarde deve acontecer uma nova reunião entre a Prefeitura e também os representantes da Guarda Municipal para ver aí se eles chegam em um acordo e para evitar que essa paralisação dos agentes aconteça. Segue aí do estúdio. Obrigada, Grace, pelas informações. A Grace segue acompanhando, então, caso confirmem essa paralisação, a gente traz as informações aqui em primeira mão para você.